Oi, Camila, tudo bem? Tudo bem, sim. Camila é da Bosch, e ela é porta-voz da companhia, e a gente vai conversar um pouquinho com ela sobre segurança. A gente no Moto Online defende muito fortemente a questão da segurança. Você, amigo, quando você vai comprar uma moto, comprar uma peça para sua moto, você tem que prestar atenção de não comprar lixo, né? Porque é a tua segurança e a tua vida que está em cima da moto. E eu estou conversando com a Bosch porque a Bosch é uma empresa que desenvolve tecnologia voltada para a segurança. Está, né? Aí o ABS, né? O ABS é o melhor exemplo, acho que é o exemplo mais bem acabado do que a gente está falando. Como é que esse tema é tratado dentro da Bosch? Como é que a Bosch chega, por exemplo, a ter um ABS num preço razoavelmente barato para que a Honda equipe a XRE190, por exemplo, um ABS de uma via só? E ao mesmo tempo, o mesmo ABS equipa motos de altíssimo desempenho da BMW, da Honda, da Yamaha, de todas as marcas. Como é que é isso dentro da Bosch? Qual é a importância disso? Claro. Sidney, veja. A Bosch tem uma preocupação muito grande com o desenvolvimento dos seus produtos. Para que aconteça todo esse desenvolvimento, nós temos equipes dedicadas para pesquisa, para propriamente desenvolvimento. Isso envolve segurança, isso envolve produtos, matérias-primas, fornecedores, distribuição. Isso tem um leque muito grande, uma cobertura muito grande. Tudo começa na pesquisa, mas existem alguns pilares lá dentro da empresa que têm que ser mantidos, independente do qual produto. Quais são esses pilares? Por exemplo, a segurança. Nós temos uma preocupação muito grande em desenvolver produtos que prezem, que zelem pelo usuário, pelo aplicador, pelo motorista, pelo motociclista. Então, é uma grande preocupação nossa. Nós temos equipes dedicadas a fazer pesquisas de desenvolvimento, a fazer pesquisas de aplicação, a fazer a execução do produto e propriamente a sua venda no final. A gente tem uma ideia, né, que a Bosch é uma empresa alemã, uma empresa grande, uma empresa forte, detentora de prêmios e patentes e tudo mais, que é uma empresa que tudo da Bosch é muito caro. Né? Essa é uma preocupação, infelizmente, do nosso consumidor, né, do nosso amigo que anda de moto, que compra a moto, seja ela qual for, ele tem a preocupação de custo. É evidente que imagino que a Bosch também tenha que ter essa preocupação, porque senão ela não vai fazer um produto que chegue ao mercado com preço compatível para que o consumidor possa comprar. Então, assim, a pesquisa em novos materiais, a busca por soluções tecnológicas viáveis comercialmente, né? Também não adianta você fazer inventar o ovo de Colombo e descobrir que tudo é uma, ninguém pode comprar, né? Não adianta você ter esse produto, tem que ter viabilidade comercial, né? Então, a pergunta é assim, isso é adequado ao Brasil? Quer dizer, o Brasil, a Bosch no Brasil pesquisa desenvolvimento, soluções para o mercado brasileiro? Sim. Existe uma equipe que faz, sim, toda uma pesquisa local. E todos os nossos lançamentos, todos os nossos desenvolvimentos, eles levam isso também em consideração. Levam todos esses critérios que a gente Eu digo isso porque é diferente você desenvolver um produto na Alemanha para o consumidor alemão. Ou europeu. É totalmente diferente para o consumidor brasileiro. Exato. Independente de onde seja feita a produção do nosso produto, quando chega ao Brasil, requer toda uma adaptação, toda uma política comercial diferenciada. Existe sim uma preocupação do nosso lado para que a competitividade do produto seja mantida, né? Isso sim requer também bastante trabalho e é um dos pontos que nós desenvolvemos. Ótimo, Camila. Obrigado. Pessoal, eu falei com a Bosch porque é a Bosch que está aqui. Se fosse outra empresa, eu teria falado também, tá? Eu não estou fazendo merchan para a Bosch aqui. Eu estou fazendo merchan para a tua vida. Cara, compra a peça direito. Não compre lixo. Não jogue sua vida no lixo. Entendeu? Você tem que ter preocupação com a sua segurança. Esse é o nosso objetivo. Um abraço. Qualquer outra coisa que você precisar, né? Se você for fazer de novo alguma coisa de ABS e tudo mais, a gente tem outros, a Bosch tem muitas divisões, né? Então a gente consegue até aprofundar melhor o tema. Exato. A parte aqui.